salve galera, beleza? Alex Dex na área. Então galera, olha aqui na onde que eu vim fazer o Dex Responde hoje. Tá ventando muito, cara. Nesse lugar aqui tem uma casinha. E eu vou fazer o Dex Responde lá dentro da casinha por causa do vento, mano. Ai, ai, esse vai ser da hora. Então vamos lá dentro da casinha lá. Aqui, ó. Subir na casinha aqui, ó. Tem um parque. Vamos lá. Aqui é um condomínio fechado. A casinha. Isso é louco. Então, galera, vou fazer o Dex Responde aqui hoje. Vamos ver se a janela abre. Não abre. Vamos ver se abre. Uou! Tamo junto. Vamos começar o vídeo. Então, galera, vamos começar aqui mais um Dex Responde. Ah, tô dentro da casinha que tem aqui que eu mostrei no começo do vídeo. Vamos lá. Vou filmar com o celular e com a câmera, certo? Vamos lá, galera. Filmando com o celular e com a minha câmera. Vamos aí fazer mais um Dex Responde. Aqui o tanto de pergunta, galera. Dessa vez aí vocês mandaram muito bem. Porque das outras vezes a galera mandava uma, duas, três perguntas só. E agora a gente tá com muitas perguntas. Não sei se vai dar pra ouvir aí, ó, o barulho do vento lá fora, mano. Nossa, o vento tá muito forte. Vamos lá então, galera. Dex Responde aí. Primeiro, vou mandar um salve aí pro meu parceiro, o Alex, lá do posto BR Mania. Salve, Alex. Muito obrigado pela parceria aí. Salve, Alex. Salve, Caio, que é o funcionário dele, beleza? Parceria aí lá no Lava Jato do Alex, beleza? Quer lavar seu carro, sua moto, já é, mano. Só levar a moto e o carro lá que o cara dá um grau. E é nóis. Então vamos lá, Dex Responde. Vamos às perguntas aqui, galera. Olha lá, ó. Dex Responde. 9/5/2018. Teve uma lista boa de perguntas. Eu gosto de escrever assim no caderno, entendeu? Tem outras formas de fazer, mas eu acho bacana a gente escrever, certo? Não sei como tá a iluminação aqui, mas acho que dá pra ver de boa. Primeira pergunta, a Mauri Duarte. Salve, a Mauri. Ele perguntou aqui, por que Alex Dex? E qual que é meu nome verdadeiro? Se eu moro sozinho, se eu tenho família? E se dá pra fazer live com webcam? Então vamos lá, galera, vamos responder cada pergunta. Por que Alex Dex? Alex Dex, porque meu nome verdadeiro é Alexandro. Mas todo mundo me chama só de Alex, beleza? Quase todo mundo me chama de Alex. Meu nome é Alexandro. E por que Dex? Dex é um apelido desde a época do skate, das antigas. É, eu com meus amigos começou a inventar uns apelidos lá e acabou que começaram a me chamar de Dex, certo? Aí ficou Alex Dex, beleza? Então é isso aí, galera. Ele perguntou também se dá pra fazer live com webcam. Dá pra fazer, cara. Minhas lives mesmo que eu faço são todas na webcam do notebook, certo? Então dá pra fazer sim, Amauri. Muito obrigado por ter deixado a pergunta. Luiz Tamiosso. Salve, Luiz Tamiosso. Tamo junto, meu amigo. É, vamos responder aqui. Ele perguntou primeiramente, qual OS
em smartphones? E por quê? Qual é o sistema operacional que as pessoas mais preferem em celulares? E por quê? Pra mim, cara, é o Android. O Android. Porque é muito mais barato do que os produtos da Apple. Pra mim e pra muita gente que entende um pouquinho de programação, dá pra fazer muito mais coisa no Android do que no iOS, certo? E é um sistema muito mais aberto. Pra mim é esse o motivo, cara. Obrigado por deixar a pergunta. Meu amigo Russo, salve Russo, lá de Portugal, diretamente de Portugal, hein, Russo? O Russo perguntou, qual é o português mais famoso do Brasil? É o Russo, cara. O português mais famoso aqui no Brasil que eu conheço é o Russo. Tamo junto, Russo. Obrigado por ter deixado a pergunta. E ele perguntou se eu gostaria de morar em Portugal. Cara, eu gostaria muito, muito mesmo. E por quê? Pela situação que o Brasil está passando, tá complicado, tá péssimo morar aqui, a política, o governo nosso tá muito ruim. E outro motivo que eu gostaria de morar em Portugal, para conhecer um novo país, entendeu? Conhecer uma cultura um pouco diferente, entendeu? Adquirir conhecimento de outro país seria bem bacana. Tamo junto. Próxima pergunta, Marcelo Faria, MF1000. Salve, meu amigo. Beleza? Abração aqui, cara. Muito obrigado por ter deixado sua pergunta. Ele perguntou qual o Brasil que eu quero. Então, Marcelo Faria, o Brasil que eu quero é um Brasil, cara, que tem educação, saúde, que os políticos não roubem, certo? Que a gente possa ter o direito de ir e vir sem ter medo, igual quem mora em cidade grande, exemplo Rio de Janeiro, São Paulo, sempre fica muito com medo de ser assaltado, de perder a vida para um bandido aí, que às vezes quer só o seu celular, por exemplo, quer roubar seu carro, sua moto. Então o Brasil tem muita coisa para melhorar, entendeu? Mas um Brasil onde tem educação, saúde, honestidade, imposto que a gente paga nas coisas seja justo, seria um Brasil muito bacana já, certo? Então beleza, Marcelo Faria, muito obrigado por deixar a pergunta, mano. Vamos lá. O Game Recente perguntou, Alex Dex, onde você mora? Gamer Recente, eu moro na minha casa. eu moro na minha casa, cara. Tô brincando, cara. Eu moro na minha casa, mas minha casa fica em Boa Esperança, Minas Gerais. Interior de Minas Gerais, beleza? Tamo junto. Thiago Ana Dias perguntou, como comprei a Ninja? Foi a primeira moto? Se chama atenção? Então, a Ninja, cara, não é a minha primeira moto. A Ninja é minha terceira moto. A primeira foi uma Suzuki S, depois uma Honda Twister e agora a Ninja, minha terceira moto. E, cara, chama sim atenção. Ainda mais pra quem é um pouco leigo, não entende muito de moto, assim. Acha que é um puta moto. mas é uma moto bem barata, bem simples, certo? Mas chama atenção sim. Obrigado pela pergunta. Paulo César perguntou, por que não troca a Ninja numa CB500? Por que não, cara? Porque a proposta da moto é diferente, uma carenada com uma Naked. Mesmo se fosse a CB500 carenada, a proposta é diferente, entendeu? Uma é mais racing, a outra é mais, sei lá, cara, mais trail, sport touring, eu acho que é. Então é diferente, cara, mas a CB500 é uma moto boa, com certeza. Vamos lá. Meu amigo Dan Design, salve Dan, meu parceiro também, Danilo Santana, perguntou, cadê os treinos de grau? Então, Danilo, você me conhece faz tempo, cara. Eu não sei dar grau e, tipo assim, eu nem tento dar grau com a minha Ninja, cara. Com a minha moto eu não tento, não. Grau na minha, só se eu tivesse uma moto pequena, uma Honda 125 cilindrada,
porque as peças você acha em qualquer lugar, tudo é barato. Agora na Ninja, você também tem a Ninja, tô ligado. Peça é tudo caro, mano, você vai ficar destruindo sua moto. Pra dar grau, beleza, você vai dar grau e... Entendeu? Pra quê? Então, pra mim não faz sentido. Mas tamo junto, Danilo, obrigado pela pergunta. Diogo Pantera Negra perguntou: quando vai ser a próxima live? Então, Diogo, eu fiz uma live ontem, dia 8/5/2018. Mas como eu tô respondendo dia 9, a próxima live vai ser ali pro dia 11, mais ou menos. Vou estar fazendo mais lives aí, galera. Obrigado, Diogo Pantera Negra, por deixar a pergunta, certo? Motoca007 perguntou aqui: seu trabalho, o que eu faço? Então, galera, atualmente eu tô trabalhando com informática, certo? Manutenção de computadores e algumas manutenções em celulares e tablets. Faço também, certo? É o que eu tô trabalhando atualmente. O Escorpião S50 perguntou: manutenção na Ninja é caro? É, meu amigo, eu vou falar pra você. Falar que é barato, não tem jeito de falar, porque é caro, é caro. Por ser uma moto 250 cilindrada, é bem puxado. Ainda mais se você for comprar peças em autorizadas, aí é complicado, velho. Comprar peça em concessionária, você vai pagar um absurdo. Então é caro sim. Vamos lá, Ed Moto Filmador, salve meu amigo. Ele perguntou: por que a água da privada no hemisfério sul gira ao sentido anti-horário? Cara, isso daí é pela polarização da Terra, polo norte, polo sul. Então, cara, eu acho que isso daí influencia muito o centro de gravidade helicoidal, certo? Eu acho que é por isso. Henrique 99 perguntou se eu sei dar grau. Então, Henrique 99, eu não sei. Não sei dar grau, cara. Eu nunca tive a oportunidade de treinar muito grau. Quer dizer, eu já tive a oportunidade, mas nunca me interessei muito. Eu prefiro fazer curva do que dar grau. Mas é bacana. Olha lá, o Ed ZX6R perguntou: com quantos paus faz uma canoa? E se eu já bati racha com uma Comet? É, tema polêmico. Quantos paus se faz uma canoa? Depende, cara. Eu acho que com uma canoa bem pequenininha, deixa eu ver, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Mais ou menos com oito ou dez pau dá pra fazer uma canoa assim, cara. Se for uma canoa pequena, né? Se for uma canoa grande já vira barco. Obrigado, Ed, tamo junto. O Gamer perguntou de novo aqui, ó: como se sente em ter 1000 inscritos? Eu me sinto muito bem, galera. Mas eu sinto que o meu canal era pra ter mais inscritos se eu fizesse muita palhaçada, muita coisa forçada, tá ligado? Teria bem mais inscritos. Ah, mas eu não faço, então o meu canal, eu gosto que as pessoas que gostam mesmo do meu canal que estejam aqui, certo? Que curte o tipo de conteúdo que eu posto. Tamo junto, e-gamer. Igor Motovlogger perguntou: Brasil ou Portugal? Cara, tenho muita vontade de conhecer Portugal. Mas essa resposta, por enquanto, eu vou falar que é Brasil, porque eu nunca fui em Portugal, eu não sei como é morar lá, entendeu? Mas tenho vontade de conhecer. Mas Brasil é minha terra natal, então Brasil, cara, por enquanto. Vai que um dia eu vou conhecer Portugal, aí eu vou poder saber melhor. Sandro da Cala 7, salve Sandro, tamo junto. Grande parceiro aqui do canal também. Perguntou se eu trabalho com eletrônica e se eu faço manutenções, se eu faço consertos. Sim, cara, trabalho com eletrônicos e faço consertos de computadores, notebooks, celulares e tablet, certo? Tamo junto, Sandro, obrigado, cara. Willis perguntou: teve problemas com o TecTec da corrente de comando da Ninja e como resolveu? Então, galera, isso daí é um problema crônico das Ninja 250, que com o tempo a corrente de comando, quando você liga a moto, começa a fazer um tec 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 tec, entendeu?
Eu tenho esse problema, só que a minha faz bem pouco. Não incomoda, nunca incomodou até hoje. E tá tranquilo. E quando for para resolver, eu vou trocar a corrente de comando, certo? Com o tensionador da corrente de comando. Vou fazer isso de uma vez só. Aí resolve o problema. Tamo junto, Willis. Obrigado. Fabiano ST3, outro grande amigo aqui do canal, parceiro há muito tempo. Fabiano perguntou se eu moro sozinho. Sim, cara. Moro sozinho, tranquilo. Então, é isso aí. Moro sozinho, cara. Tamo junto. E a última pergunta aqui foi o Márcio Motovlog PE. Salve, Márcio. Grande abraço, meu amigo. Prazer você aqui no canal. Márcio perguntou se eu tenho coragem de sair daqui de Minas Gerais e ir lá pro Nordeste de moto. Márcio, tenho coragem sim, cara. Tenho coragem. Se eu tiver com bastante dinheiro no bolso, minha moto tiver em dia, tenho coragem sim, cara. Mas tem que ter dinheiro, né? Porque sem dinheiro não tem como. Pegar umas férias aí, hein? Conhecer as praias do Nordeste, do Norte e Nordeste, seria uma honra. Mas falta grana, né, cara? Pegar a moto aí, ó. Partir. Então, tamo junto, galera. Muito obrigado a todo mundo que deixou perguntas. Vocês estão de parabéns, porque dessa vez me deixaram bastante perguntas. Antes, a galera deixava duas, três perguntas e era só. Hoje foi 20 perguntas, certo? Então, muito obrigado aí. Todo mundo que deixou pergunta. É, já deixa seu like aí no canal, certo? Quem não for inscrito, se inscreva no canal, tamo junto e é nóis. Vou fazer mais algumas imagens aqui e esse daqui foi mais um Dex Responde. Obrigado, galera. Fui, tamo junto, é nóis.